E aí, galera, vamos fazer um teste no Assassin's Creed Remasterizado 3, que saiu agora, fresquinho. Vamos ver como é que ele tá. Vamos de desmonte mesmo. Quando as pessoas falavam sobre o fim do mundo, nós as trancafiávamos ou ríamos delas. As duas coisas, às vezes, as levávamos a sério. Talvez devêssemos ter levado. Mas estou me apressando. Melhor começar do começo, com o sequestro de Desmond Miles, meu filho. Este garoto não tinha ambição, nem destino, nenhum plano para o futuro. Mas tinha uma herança, só que decidiu recusá-la. Isso quase lhe custou a vida. Ele foi capturado e preso. Aqueles que o levaram acreditavam que ele poderia ajudá-los a encontrar algo. A maçã. Um dos vários artefatos que chamamos de pedaços do paraíso. São amostras de tecnologia antiga espalhadas pelo mundo. Algumas estão escondidas, outras foram encontradas. Todas são perigosas. A maioria está em posse de um único grupo. O mesmo que agora tem Desmond. Você os conhece como Abstergo Industrias. Nós os conhecemos como Templários. Como o inimigo. Nós lutamos contra eles há milhares de anos. Há muito mais tempo, se você acreditar nas histórias sobre a origem deles, eu acredito. Afinal, vi a verdade. Essa é a beleza e o horror do Animus. Um dispositivo que nos permite conhecer e experimentar a vida de nossos ancestrais. Ele tem o poder para mudar tudo. Para nos mostrar a história da maneira como aconteceu. Até a criação dele, os vitoriosos levavam os espólios. A verdade. Estamos tentando consertar isso. Libertar tanto a mente quanto o corpo. Mas não há muito que possamos fazer. E os Templários estão em vantagem atualmente. Mas há algo maior do que os assassinos e os Templários se aproximando. Maior do que todos nós. E se não pudermos achar uma maneira de detê-lo, as próximas semanas provavelmente serão as últimas de todo mundo. No final, tudo se resume a ele. Desmond. Ele descobriu sua herança por meio do Animus. Explorou a vida de seus ancestrais e descobriu os segredos deles. Depois disso, ele treinou. Usou outro ancestral para obter décadas de experiência em apenas alguns dias. E funcionou. Nós achamos. Nós esperamos. Mas em breve, nós saberemos a data fatídica se aproxima velozmente. 21 de dezembro de 2012. Ninguém sabe o que ela trará. Sabemos apenas que nos querem aqui quando acontecer. Eles têm nos guiado do seu próprio jeito, segmentado e frustrante. As vozes da primeira civilização, aqueles que vieram antes. Uma raça precursora de grande poder e motivos incertos. Foram eles que fizeram os pedaços do paraíso. Foi para cá que o trouxeram, e a nós por meio dele. Ele se encontra na entrada deste lugar perdido há tanto tempo, armado com o conhecimento de Altair e as habilidades de Ezio. Ele segura a maçã do paraíso, e ficaremos ao lado dele prontos para ajudá-lo como pudermos. Seu nome é Desmond Miles. Ele nos trouxe até o fim. E essa é a introdução, que é muito louca. Chegamos. Vamos.
Em outro momento, Alice foi atrás dela, sem nunca considerar exatamente como ela conseguiria voltar. Acho que estamos aqui. Você deve encontrar a chave. Filho? Senhor? Ah, lá vamos nós novamente. Desmond. Você nos ouve? Ah, sim. O que aconteceu? O templo desencadeou um efeito de sangramento. Você desmaiou e entrou em um estado de fuga. Então é claro que você me largou no Animus em vez de, não sei, se certificar de que eu estava bem. Você não corria perigo. Além disso, parecia que o templo estava se comunicando com você. E eu não quis arriscar interromper a ligação, pelo menos até sabermos o que ele queria. Certo, claro. Filho, eu... Não, tudo bem. Eu entendo. E, aliás, sei o que estou procurando. É uma chave. Mas não tenho ideia de onde esteja. Acho que foi por isso que ela causou o efeito de sangramento. Ela? Juno, pai. Ela está falando comigo. Certo, Desmond. Enquanto você estava visitando Constantinopla, arranjamos uma atualização de software para o Animus. Quero fazer alguns testes rápidos para garantir que não haja problemas graves. Certo. O que você precisa que eu faça? Comece andando até a marcação. Ok, Desmond. Vamos tentar subir nesses objetos. Corra livremente pelos obstáculos.
Essa é uma restrição. São objetivos opcionais que aumentam a taxa de sincronização. Ok, Desmond. Siga as instruções na tela e mate os dois Templários. Tudo o que precisa é saltar o vão. Os níveis de sincronização estão bons agora. Acho que podemos construir o mundo. Está na hora de descobrir o que o templo quer. Senhor? Senhor? Está tudo bem, senhor? Sim, tudo bem. Estou muito preocupado, só isso. Não se esqueça de seu convite. O Mestre Birch vai encontrá-lo lá dentro. Obrigado. Onde devo encontrá-lo quando terminar? Em frente ao teatro de ópera. E seja rápido. Não espero ficar aqui por muito tempo. Darei a volta imediatamente. Convite, por favor. Devo pegar o seu casaco, senhor? Senhoras e senhores, solicitamos a todos que se sentem em seus lugares. Boa noite, senhor. Por aqui, por favor. Minhas desculpas. Boa noite, Raita. Reginald. Eu não posso lhe dizer o quão feliz fiquei ao saber que montaram esta reencenação. De longe, melhor trabalho de Gay. Você já a tinha visto? Uma vez, meu pai me trouxe aqui quando eu era criança. Mas me lembro pouco dela. E acho que hoje à noite não poderei me dar ao luxo de vê-la adequadamente. Não, temo que não. Vamos aos negócios, então. Você ouve? Ele está sentado em um dos camarotes superiores. As escadas são vigiadas. Você vai precisar encontrar outro caminho. Já encontrei. Mil perdões. Lamento. Minhas desculpas. £40. That base line I'll save her from the transportation. Or I can get more by her staying in. Betty has brought more goods into our locked year than any five of the gang. And in truth, it is a pity to lose so good a customer. If none of the gang take her off, she may, in the common course of business, live her 12 months longer. I love to let women stay.
But our sportsman always hits the end mark of his fly, because the breed the game depends on. Besides, here the law allows us no reward. There's nothing to be got by the death of women, except our wives. Without dispute, she is a fine woman. 'Twas to her I was obliged for my education. And to say a bold word, she hath trained up more young fellows to the business than the gaming table. Ha! Truly, Filch, thine observation is... Tis war that seduces all mankind. My girl, we first were taught the weaving art. The very lights we keep when those cheeks die. She tricks us of our money with her heart. Woman that seduces all mankind. My girl, we first were taught the wheedling arts. The very eyes can cheat when those cheese come. She tricks us of our money with our hearts. All her life will find us. We round for prey and practice every fraud to bribe her charms. Suits of love like law are won by kind. And beauty must be feeding to our arms. For her like wolves by night, we round for prey and practice every fright to bribe her charms. The suits of love like law are won by kind. And beauty must be feeding to our arms. Tem posições, tem suas marcas, preparem-se. My friends know where I intend. Well, I love to make them easy one way or other. Estou com um pouco de medo do palco. Um pouco dessa bebida vai te dar coragem. Besides, certainty gives a man a good air upon his trial and makes him risk another without fear or scruple. But all the way, for it is a pleasure to be the messenger of comfort to friends in affliction. But 'tis now high time to look about me for a decent execution. I ain't a lazy rogue by whom one can get nothing till he's hanged. A register of the gang. Jeremy está se saindo muito bem hoje à noite. Ele é maravilhoso. Let me see how much the stock owes to his industry. One, two, three, four, five gold watches. And seven silver ones. A mighty clean-dannered fellow. 16 snuff boxes. Five of them true gold. If any wench Venus go... Aita. Deveria ter vindo a mim. Teríamos encontrado outra forma. Sim, você ficaria sabendo. Se é que ele vale de algo, eu lamento. Assim como eu. Alguma arma. Com licença, madame. Sem empurrar, por favor. Sabe que foi essa parte da puta solta. Um homem foi morto lá em cima. Tem certeza? Tente se lembrar. Por favor, me tirem logo daqui. Aconteceu temos bem que sair balcão. Logo. O que aqueles homens estão fazendo lá? Aqui. Vou ficar onde é seguro. Vai! Calma, não há nenhum vai! Perigo.
Imbecil! Para onde está indo? Vou procurar por aqui e você procura lá embaixo. Muito bem. Se você encontrar alguém, dê um grito. Como foi a ópera, senhor? Tediosa, para falar a verdade. Vamos embora, então. Sim. Para a Fleet com a Bride. Às suas ordens. Fascinante. Senhores, em minha mão eu tenho uma chave. E se podemos acreditar no que este livro diz, ela abrirá as portas de um depósito construído por aqueles que vieram antes. Ah, sim. Aqueles que governaram, reinaram na face do mundo. Sabemos o que vamos encontrar? Pode conter algum conhecimento, talvez uma arma ou algo ainda desconhecido, insondável em sua construção e propósito. Pode ser qualquer uma dessas coisas, ou nenhuma delas. Esses precursores ainda são um enigma. Porém, de uma coisa eu tenho certeza. Seja lá o que for que nos aguarda atrás daquelas portas, deverá ser uma dádiva para nós. Ou para nossos inimigos, caso eles encontrarem primeiro. Eles não irão. Você já cuidou disso. Eu suponho que você sabe onde fica esse depósito. Ah, Sr. Harrison. Senhores. Como estão os seus cálculos? Eu acredito que o local esteja em algum lugar nesta área. Uma área bem grande a ser investigada. Minhas desculpas. Eu queria o poder ser mais preciso. Tudo bem. É suficiente para começarmos. E é por isso que o chamamos aqui, Mestre Kenway. Nós queremos que você vá para a América. Encontre o armazém e recupere o que está guardado lá. Estou à disposição. Porém, para um trabalho dessa grandeza, não bastará apenas a minha pessoa. É claro. Neste papel estão os nomes de 5 homens simpáticos à nossa causa. Cada um deles possui uma qualidade única que o ajudará. Com eles ao seu lado, não precisará de nada. Bem, então é melhor eu partir. Sabia que nossa fé em você não era infundada. Agendamos sua passagem para Boston. Seu navio parte ao amanhecer. Avante, Haitan, e traga honra a todos nós. Um pouco de ar puro deverá me fazer bem. E aí tudo vai ficar bem. Tem certeza disso? É claro. Alguma vez te enganei? Não. Mas os outros não estão gostando. Tenha fé, meu amigo. Você vai ver. Muito bem. Parece que nosso estimado hóspede nos honrou com a graça de sua presença. Talvez você queira voltar à sua cabine. O convés superior não é lugar para granfinos. Foi o que eu pensei. Mesmo assim, aqui está você. Você acha isso engraçado, é?
Vamos ver se acha isto. Chega, Chris. Fora disto.
Escuta só isso, Hector. Ele acha que pode aparecer aqui se gabando e se declarar o rei do castelo. Por favor, rapazes, parem com isso. Se o capitão vir a gente... Que se dane o capitão. Já estou pronto para outro. Não é uma boa ideia. Por quê? Você acha que eu tenho medo? Não. Você se rende? Nunca! Acha que dá pra encarar? O que isso significa? Capitão? Explique-se imediatamente, Sr. Kenway. Esses... Estávamos apenas matando o tempo com um joguinho, capitão. Que tal matarem o tempo cumprindo suas malditas tarefas? Não sabia que estava lhes pagando para vadiar. Uma palavra, por favor, Sr. Kenway. Ah, eu quase esqueci. Aqui está sua faca de volta. Eu não me importo com você, Sr. Kenway. Só tive problemas desde que subiu a bordo. Seus problemas não têm nada a ver comigo. O que você disse mesmo? Você é um líder ruim, temperamental e cruel. E está claro que a sua tripulação não respeita. Escute, não quero discutir. Na verdade, quero um favor. Ah, é? Essa é boa. Suspeito que alguns dos homens planejam um motim. Sério? Que surpresa! Já que não posso confiar em nenhum deles, tenho que recorrer a você. E por que devo ajudá-lo? Porque se quiserem mesmo me trair, sou a única esperança que você tem de chegar à América vivo. Então, o que vai ser? Se o que você diz é verdade, que outra escolha eu tenho? Obrigado. Mas me deixe ser claro. Se ousar me ameaçar... ou insultar de novo, não hesitarei em cortar fora a sua cabeça. Estamos entendidos? Excelente.
Bom dia. Sr. Kenway. Capitão? Seja o que estiverem tramando, haverá uma conclusão. Então é melhor eu começar a trabalhar. Ele cortou nossa comida de novo. Dizem que não podemos nos dar a esse luxo. Não é certo ele encher a cara de carne, de carneiro e vinho, enquanto a gente come peixe enlatado e bolacha. Alguém tem que falar com ele. Mills tentou. O capitão Você nem quis saber. Você não está fora, está? Então, ele tem que tentar de novo. Eu sei que tem que ser feito, mas... Mas o quê? Tenho esposa e dois filhos. E se der errado? Não tem ninguém a bordo que não concorde com a gente. Você aí, tem algumas perguntas para você. Que bom, mas não tenho tempo para fofocas. Provavelmente não tenho nada útil para contar. Quer informação? Fale com o cozinheiro ou com o doutor. Todo mundo conversa com eles. Queima a trilha. Mal tira o chapéu. Sempre com o rosto escondido também, para a gente não ver o que ele está... Quieto! Lá vem ele. Faz de conta que está trabalhando. Não vou servir pelas próximas horas. Tem biscoitos no barril, se estiver desesperado. Na verdade, tem uma pergunta. E qual é? Algum dos homens tem agido de forma estranha? Disseram algo que parecesse fora do normal? Os rapazes reclamam da comida, como se eu pudesse fazer alguma coisa. Mas fora isso, eu não escutei nada. Meu conselho? Encontre James. Ele sabe de tudo. E onde posso encontrá-lo? Atrás de você, na verdade. É o que está sentado no barril. Eu não tenho nada a dizer. Você é o James? Sim. Hayton Kenway. Prazer em conhecê-lo. Sei quem você é. Espero que possa responder algumas perguntas. Imaginei. Mas não aqui. Venha comigo. Então, o que quer saber? Você viu ou ouviu algo fora do comum desde que partimos do porto? Alguma coisa preocupante? Alguns dos homens têm se reunido à noite no convés superior. Eu só peguei alguns pedaços da conversa, então não sei bem o que estão tramando. Mas acho que é sinal de encrenca. Estão planejando um motim? Tudo que eu sei é que não gostam muito do capitão. Meus têm tentado convencê-los a não fazer nada, mas um homem só não consegue muita coisa. Agradeço pela informação. Só quero que cheguemos às colônias vivos. Boa noite, senhor.
Boa noite. Tudo bem? Calmo e tranquilo. Do jeito que eu gosto. O que o traz ao convés de cima? Queria andar um pouco. Esticar as pernas. Só isso. Cuidado por onde anda. O convés esconde todo tipo de perigo no escuro. O que foi isso? Alguém está jogando a carga no mar? Por quê? Ele é bem matreiro. Mal tira o chapéu. Sempre com o rosto escondido também. Para a gente não ver o que ele está... Quieto! Lá vem ele. Faz de conta que está trabalhando. Ele cortou nossa comida de novo. Disse que não podemos nos dar a esse luxo. Não é certo ele encher a cara de carne, de carneiro e vinho. Enquanto a gente come peixe enlatado e bolacha. Curioso. Muito curioso. Alguma notícia? Toda noite é a mesma coisa. Eu patrulho uma área e ele solta os barris pintados em outra. Preciso convocar outro par de olhos. Talvez James ou meus. Por que estão fazendo isso? O que posso dizer é que os barris servem como marcadores. Estão deixando um rastro. Temo que seja apenas questão de tempo antes de... Navio à popa! Está se preparando para atirar! Aos seus postos, homens! Aos canhões! Segurem! Se abaixem! Tiro de advertência. Parece que não querem nos afundar, apenas embarcar. Homens aos canhões! Vamos à luta! Quero você no convés inferior! O quê? Me deixe ajudar a proteger o navio. Será que você sabe içar uma vela? Carregar um canhão? Travar uma guerra no mar? Imaginei que não. Agora volte à sua cabine. Ou será preciso pedir escolta? Protejam a escotilha! Haita! Você esteve lá em cima? Um navio apareceu e quer nos abordar. Mas é estranho. Não há sinal de um motim a bordo. Não faz sentido. Ah, faz sim. Como assim? Acha mesmo que ia escapar tão fácil de Londres depois do que fez na ópera? Que a gente não ia notar? Que não íamos te seguir? Ah, então é disso que se trata. Renda-se e garanto que vai ser tratado com respeito. Se quer me tratar com respeito, me dê uma espada. Tem certeza de que é assim que quer que seja? Thank you.
convés inferior agora. Eu fiz isso, mas Mills estava lá me esperando. Foi ele que atraiu esse navio até aqui. Não havia um motim, era só ele. O que eles querem? A mim? Então podem levar. Ah, é? Vão nos pegar de qualquer jeito. Nada se pode fazer. Consigo pensar em uma coisa. Não podemos encarar a tempestade. É a nossa única chance. Não vou fazer isso. Então eu vou. Certo, certo. Precisamos firmar aquelas cordas! Eu falei que era loucura! Acalme-se. Eu vou consertar a sua vela. Precisamos de mais velocidade. Afrouxem as velas. Hayton, você cuida do mastro da proa. James, você cuida do mastro principal.
Preparem-se para aportar, homens. Aportar? Eu não vejo nenhum sinal de terra. Apenas neblina sem fim. As gaivotas vão nos dizer o que precisamos. Suba no cesto da gávea e você verá. Mestre Kenway! Mestre Kenway! Sim, posso ajudá-lo? Charles Lee, senhor. É um prazer conhecê-lo. Pediram para apresentá-lo à cidade e acomodá-lo. Não é necessário, senhor. Suas malas serão entregues na hospedaria. Você seria, por acaso, filho de John e Isabella? Sei que é ele mesmo. Sua incumbência é com Edward Braddock, não é? Sim, mas ele ainda não chegou à América e eu achei que poderia... Bem... Pelo menos até ele chegar, eu pensei... Sim, fale logo. Desculpe-me, senhor. Eu esperava poder estudar sob a sua orientação. Se eu for servir à ordem, não posso imaginar um mentor melhor do que o senhor. Muito bondoso de sua parte, mas acho que você me superestima. Impossível, senhor. Por aqui. Maldição! Ladrão! Alguém pegue ele! Boston é uma cidade movimentada. Você seria, por acaso, filho de John e Isabella? Sei que é ele mesmo. Sua incumbência é com Edward Braddock, não é? Sim. Mas ele ainda não chegou à América e eu achei que poderia... Bem, pelo menos até ele chegar, eu pensei... Sim, fale logo. Desculpe-me, senhor. Eu esperava poder estudar sob a sua orientação. Se eu for servir à ordem, não posso imaginar um mentor melhor do que o senhor. Muito bondoso de sua parte, mas acho que você me superestima. Impossível, senhor. Por aqui. Ladrão! Alguém pegue ele! Boston é uma cidade movimentada. Há todo tipo de coisa para ver e fazer. Quando tiver se acomodado, sugiro que passe um tempo andando pelas ruas. Quem sabe as oportunidades que você pode encontrar. Espere um pouco. Eu preciso pegar algumas coisas antes de trabalhar. Vou arrumar os cavalos enquanto faz isso. Seu ladrão!
Malditos jovens. Essa cidade desgraçada vai ser o meu fim. Você parece incomodado, amigo. É porque eu estou. E estou muito. O que aconteceu? Fui roubado. O velho golpe de sempre. Consegui pegar de volta o que é meu, mas temo estar destruído. O livro, você diz? Este aqui não é um livro qualquer. É um almanaque. O primeiro que já escrevi. Benjamin Franklin. Prazer em conhecê-lo. Hayton Kenway. Deve ser novo em Boston. O que diz isso? Você ainda possui alguma virtude. Parou e ajudou um velho desastrado como eu. Eu não quero abusar, mas você parece um rapaz esperto. Se por acaso encontrar as páginas perdidas, eu lhe darei uma recompensa. Escute, não tenho certeza se eu... Tudo bem, tudo bem. Se tiver tempo, ótimo. Se não, não tem problema. É inútil do jeito que está, de qualquer forma. Mas se você conseguir restaurá-lo, pode me encontrar dentro daquela loja ali. Bom, essa foi interessante. Aumento da hostilidade na fronteira, pois tanto as forças francesas como as britânicas tentam firmar alianças com os índios. O Jornal da Província de Boston, seu favorito por um centavo. Que bom vê-lo, meu amigo. Do que precisa, meu amigo? Hostilidade na fronteira, pois tanto as forças francesas como as britânicas tentam firmar alianças com os índios. Vamos para a taverna Green Dragon. Os proprietários são excêntricos, mas os quartos são espaçosos e eles não são bisbilhoteiros. Disseram você porque vim para Boston? Não. Mestre Burt disse que eu deveria saber o que você achar útil contar. Ele me mandou uns nomes e me fez garantir que você conseguiria encontrá-los. E você teve alguma sorte com isso? Sim. William Johnson está nos esperando no Green Dragon. Você o conhece muito bem? Não muito bem. Ele viu a marca da ordem e não hesitou em vir. Estou certo disso. Mostre-se leal à nossa causa e você pode vir a conhecer nossos planos. Não há nada que eu queira mais, senhor.
seu filho da mãe! Trapaceiro, mentiroso, idiota! Tenhamos vindo em uma hora errada? Ah, não sejam tolos, queridos. Por favor, sentem. Querem comer? Uma bebida, talvez. Ou é uma cama que precisam? Nós já alugamos quartos aqui. Ah, sim. É claro. Mestres Lee e Kenway. Não é mesmo? Eu vou mandar que subam suas bagagens. Vocês desejam mais alguma coisa? Apenas privacidade. Por aqui. Senhor, William Johnson. É um prazer. Um bom rapaz, mas um tanto ansioso. Me contaram que você está reunindo uma expedição. Acreditamos que é um local dos nativos na região. Preciso do seu conhecimento sobre a área e as pessoas. Infelizmente, minha pesquisa foi roubada. Sem ela, eu não sirvo para você. Então vamos recuperá-la. Você tem alguma pista? Meu sócio, Thomas Hickey, anda fazendo perguntas. Ele é bom em fazer as pessoas falarem. Bem, me diga onde posso encontrá-lo. Verei se não posso acelerar as coisas. Nós ouvimos rumores de bandidos operando de um complexo ao sudoeste daqui. Certamente vai encontrá-lo lá. Charles? Senhor? É melhor irmos. É claro. Thomas Hickey? Quem quer saber? Hayton Kenway. Isso deveria me dizer algo? Mostre um pouco de respeito. Calma, Charles. William Johnson nos enviou na esperança de que pudéssemos agilizar sua busca. Não preciso de nenhuma ajuda. Não preciso do seu sotaque londrino também. Eu achei os homens que fizeram o roubo. Por que está parado sem fazer nada? Estou descobrindo como lidar com os pilantras. Eu tenho uma ideia. Então fala. Eu mato o vigia e assumo a posição atrás dos guardas. Vocês dois se aproximam pela frente. Quando eu abrir fogo no grupo, vocês atacam. Nós teremos o elemento surpresa ao nosso lado. Metade deles cairá antes mesmo de perceber o que está acontecendo. Fiquem em posição. Mas esperem que eu dê o primeiro tiro. Vocês dois, caiam fora. Vão agora, antes que a gente fique bravo.
Vocês dois, caiam fora. Vocês dois, caiam fora. E lá se foi o elemento surpresa. Reforço! Ei, eita! Use aqueles mosquetes reservas e você não terá que recarregar. Estaremos seguros lá dentro! E agora? Explodiremos a porta com eles. Vá na frente! Atire! E o show continua! Acho que eles não estavam tão seguros lá dentro. Abaixem as armas e talvez eu deixe vocês viverem. Eu faço a você a mesma oferta. Não temos nada contra você. Eu só quero devolver esta arca ao seu dono por direito. Não há nada direito no Sr. Johnson. Eu não vou pedir duas vezes. Concordo. Sua Laia não tem necessidade de livros e mapas. Quem os mandou nesta tarefa? Nunca vi uma pessoa. Sempre foram cartas e mensagens. Mas ele sempre paga, então trabalhamos. Bem, esses dias já acabaram. Diga a seus mestres que eu os estou alertando. E qual o seu nome? Não me diga. Eles saberão. Eitan, esse aqui tem algumas balas. Você pode querer pegar para sua pistola sem nada. Uma pena que tantos tiveram que morrer. Sim, tragédia terrível. Vamos voltar ao Green Dragon. Eu preciso de uma bebida. Não largue a arca, Charles. Vamos cuidar dessa escória. Thank you.
estamos indo! Rufiões que me preocupam. O senhor Johnson vai precisar dobrar meu pagamento depois disso tudo, se é que quer me manter ao seu lado. Aí está você. Muito obrigado, mestre Kingway. Agora, me diga o que você precisa. As imagens neste amuleto, elas são familiares? Uma das tribos tem mostrado algo semelhante? Parece de origem Kenyan Garraga. Você pode rastreá-la até um local específico? Eu preciso saber de onde ela veio. Com minha pesquisa recuperada, talvez. Deixe-me ver o que posso fazer. Thomas! Quê? Vai e alugue um quarto. E tome um banho também. Eu acho que vamos ficar aqui um tempo. Boa noite, cavaleiros. Lindo. Menos, Charles. Ele vai crescer. Ei! Catherine, sua idiota! Volte aqui! Papai precisa de uma bebida.
Como está indo a sua busca? Matemática e mapas não estão resolvendo. E quanto aos seus contatos locais? Precisamos ganhar a confiança deles, antes que nos digam o que sabem. Eu tenho uma ideia de como fazer isso. Tem um homem que escraviza os nativos. Resgate-os e ficarão em dívida conosco. Sabe onde eles estão como prisioneiros? Eu não sei. Benjamin Church, sabe? Ele é um inventor e reparador. Ele também está na sua lista. E lá estava eu, imaginando quem poderíamos procurar a seguir. Muito bem. Maravilhoso. Charles? Senhor? Parece que não somos os únicos procurando pelo Sr. Church. Droga, ele pode estar em qualquer lugar. O que faremos? Nós vamos encontrá-lo. Venha. Eu vou mostrar como.
Bom, aqui já é o jogo, né? Que a parte da introdução não dá pra você ver o jogo mesmo, né? Mas aqui já são as missões. E esse é um dos melhores Assassin's Creed já lançados. Entendeu? Esses novos, os últimos aí, só tem boniteza. Devemos se perder para a família dele? Não é da nossa conta, mesmo que tenhamos melhores das intenções. Mas se você tivesse visto, é Assassin's Creed de raiz, eles estavam com certeza bêbados. E durante o dia ainda por cima. Onde você interage mesmo mais. O que você precisa nas notícias semanais de Boston? Escandaloso de alguém que quer ser um cirurgião não vai acontecer se continuar falhando. Uma exibição vergonhosa. Os pais de Benjamin ficariam chocados. Talvez eu deva enviar alguém para resgatá-lo antes que ele estrague mais ainda sua reputação. Eles foram para o Nordeste. Sem dúvida em busca de uma taberna ou algum outro lugar de má reputação. Comece a fazer perguntas na rua. Eu vou para um lugar mais elevado. Todas as notícias que você precisa nas notícias semanais de Boston. Há notícias de que o Ford. E aqui a gente já vai encontrar a nossa chave. Nosso primeiro lugar mais alto para sincronizar e liberar o mapa. Que é uma das melhores partes dos Assassin's Creed, né? Hora de escutar. Com sorte, uma dessas pessoas conhece o paradeiro de Benjamin. Entrou em decadência. De fato. Agora todos os tipos de nativos andam pelas ruas. Hoje mesmo eu trombei com alguns deles. Conta. Eu estava perto da igreja. Um grupo de homens passou correndo quando um deles caiu no chão de repente, bem machucado. Claro que pensei em ajudá-lo, mas quando um outro me olhou, mudei de ideia. Provavelmente foi melhor assim. Esse não é o tipo de pessoa com quem quer se misturar.
perguntei aos mascates, mas todos disseram não ter visto nada. Que droga! Eles estão mentindo! Sim. O que eu posso fazer? As ameaças não vão me baixar. Adações! Então ele falou para o Chase que de uma forma ou de outra o Deco seria salvado. Eu não vejo o homem. Ele terá problemas. O que acha que estão tramando? Tudo que eu sei é que não pode ser nada bom. Cutter estava com eles. Provavelmente procurando um local tranquilo para agir. Pelo que eu ouvi dizer, seu trabalho costuma envolver muitos gritos. Isso me lembra de que é melhor não comprarmos carne nenhuma amanhã. Bem pensado. Deu uma falha ali. Não tem problema. Mas todos disseram não ter visto nada. Que droga! Eles estão mentindo! O que eu posso fazer? As ameaças não os afetam e não vou me rebaixar. As ações falam mais alto do que as palavras, meu amigo. Prenda um e coloque-o nos grilhões. Veja se ele continuará tão esperto. Fazer isso sem razão fará com que eles saiam contando a nosso respeito. A última coisa que a cidade precisa é de mascates reclamando do nosso abuso de autoridade. Então esqueça! O crime está feito! Os assassinos se foram! E quem sabe de tudo, não conta os seus segredos. Se a cidade deseja colher patifes, deixe que ela pague o preço por isso. Viu, Charles? Teremos um chute rapidinho, exatamente como eu disse. Se me é permitido perguntar, como aprendeu a fazer isso? É um dos requisitos quando você é criado da maneira que eu fui. Percepção é fundamental para a ordem. Ela guia os pés ao correr e escalar. Ela informa as mãos na hora de atacar a lutar. E o mais importante, ela transforma os sentidos. E nós começamos a conhecer o mundo de uma maneira diferente. A faculdade real foi criada na colônia de Nova York por decreto real. A Gazeta de Boston propõe humildemente... Muito cuidado. Esse lugar está muito bem protegido. Precisamos passar por eles com cuidado. Trancado. Terei que encontrar a chave. Espere aqui.
aqui estamos. E aí, Rodo? Nossa, se não acredite aí, aquele antigão lá. Por que você sempre dificulta as coisas, Benjamin? Basta você me dar a recompensa e tudo será perdoado. Não pagarei pela proteção que eu não preciso. Mas é claro que você precisa de proteção. Senão, não estaríamos aqui. Logo mais eu vou estar com meu PS4. Que deselegante! Vou pegar outro de assim. E agora? O que devemos fazer com o nosso convidado? Talvez eu arranque as suas mãos. Para ele parar de se agitar. Talvez eu arranque a sua língua. Para ele parar de falar. Ou talvez eu arranque o seu pinto. Para ele parar de ferrar com a gente. Tantas opções que eu não consigo decidir. Leve os três. Não. Espere um pouco. Talvez eu tenha me precipitado em dizer não. Sinto muito mesmo, Benjamin. Mas essa porta se fechou. Seja razoável, Silas! Ah, eu acho que eu fui mesmo. Mas você escolheu tirar vantagem da minha generosidade. Eu não serei feito de bobo pela segunda vez. Temo não ser forte o bastante para suportar um ato tão cruel. Me conte tudo depois, Cutter. Vai se arrepender, Silas. Está me ouvindo? Não. Eu suponho que não terá. É um patife. Comum como qualquer outro, Cutter. E tenho orgulho disso. Um pouco aqui, um pouco acolá. Estou fazendo um belo souvenir para mim. Você é completamente doido. Assim como todos os bons artistas. Talvez você tenha sorte de Smile. Mas ouvi dizer que farei meu melhor para que isso não aconteça. Seus pais devem ter muito. Rapidinho. Quem? Quem é você? Eitan Kenway, a seu dispor. Eu não entendo. Por que está aqui? Acompanhe-me, Sr. Church. E tudo será explicado. Foi salvo, hein? Mr. Church. Johnson me contou suas intenções. Por acaso, o homem que me prendeu é o mesmo que você procura. O nome dele é Silas. Aquele ali é nosso traficante de escravos? Não deixe sua fala macia enganá-lo. Nunca conheci uma criatura tão cruel e maliciosa. O que você pode me contar sobre as operações dele? Ele tem no mínimo 100 homens. A maioria casacos vermelhos. Tudo isso por causa de alguns escravos? Nem um pouco. O homem é um comandante da tropa do rei. Comanda o forte de Saltgate. Precisamos encontrar uma maneira de entrar. Vou pensar nisso. Mas por enquanto, tratemos de nosso último recrutamento. John Pitcairn é nosso homem. Vou levar você até ele. Isso aí. Mas o que vocês querem? Novo recruto. Mais lenha para a fogueira, não é? Vai em frente. Como conseguiu fazer isso?
Esqueceu, senhor? Minha incumbência é com o General Braddock. Quando não estou servindo ao senhor, é claro. Cheio de inimigos. E ele passeando como se nada tivesse acontecido. Pitcairn, seu idiota. Seus atos são traiçoeiros. Dê-me uma boa razão para não te matar agora. Você ia se anunciar? Ou achava que meus homens não perceberiam sua chegada? Se você me deixar explicar... Mas é claro. Eu adoraria ouvir isso. Sabes que eu não sou desertor, senhor. Só estou aqui por causa das ordens do comandante. Mostre-me uma carta que tenha o selo dele. E talvez você não vá para a forca. Não tenho nada disso. A espécie do meu trabalho, senhor, é... É o tipo que é melhor não escrever no papel. Aitan. General Braddock? Suponho que não devo ficar surpreso. Lobos costumam viajar em alcateias. O Mestre Pitcairn não estará aqui por algumas semanas. E eu devolverei ele ao seu posto quando o nosso trabalho estiver concluído. Isso é um trabalho do demônio. Já basta meus superiores insistirem para eu conceder a você o uso de Charles. Mas eles não disseram nada sobre esse traidor. Você não ficará com ele. Edward, ouça a razão. Já terminamos. Leve os cavaleiros para fora. Falou. Melhor vazar. Bem, não foi como eu esperava. E pensar que eu chamava de irmão. E agora? Eles vão nos expulsar se tentarmos voltar. Já terminamos com o acampamento. E se tivermos sorte, eles também. Venham. O que está planejando? Roubar o Mestre Pitcairn. O quê? Você vai ver. Agora, quando eu der o sinal, você deve distrair a patrulha de Braddock e levar um beco sem saída. Aqueles visitantes muitas vezes estão desesperados. É bem provável que eles aproveitem uma oportunidade de engordar suas bolsas. Planejando. Roubar o Mestre Pitcairn. O quê? Você vai ver. Agora, quando eu der o sinal, você deve distrair a patrulha de Braddock e levar um beco sem saída. Talvez Malbrogue? Não. Os moradores de lá são felizes demais. Suas casas são boas. Eles não têm problemas. E que tal Lingleship Street? Sim.
Aqueles visitantes muitas vezes estão desesperados. É bem provável que eles aproveitem uma oportunidade de engordar suas bolsas. O tenente coronel Washington e seus aliados indígenas atacam as forças francesas. O comandante francês, Jean Monville, foi morto no ataque. Agora! A Gazeta de Boston, sua melhor fonte de notícias. Ei! Todos vocês são ladrões e salafrários! Que vergonha de vocês e dessa guerra falsa! Atrás dele! Solte o Edward. Você novamente. Solte-nos. E John Pitcairn também. Não permitirei que minha autoridade seja desafiada. Nem eu. Da corrente, todos eles. Parar por aqui porque você já foi meu irmão e é um homem melhor do que é hoje. Mas se nos encontrarmos novamente, todas as dívidas serão esquecidas. Você está livre agora, John. Traidor! Vá em frente! Una-se a eles na sua caminhada inútil! E quando você estiver acabado e morrendo suponho no fundo de que tem um bom motivo para causar toda essa loucura. O que você precisa de mim? E explicarei tudo no caminho. Cavaleiros, creio que encontrei a solução para o nosso problema. Ou melhor, Odisseu encontrou. Ode quem? Um cara novo? O herói grego, Panaca. Vou explicar. Entramos no forte de Silas, fingindo afinidade. Lá dentro armaremos nossa armadilha, libertaremos os prisioneiros e mataremos Silas. Muito esperto, muito esperto. Gostei. Então... vamos começar. Primeiro,
Precisamos encontrar um comboio para nós. O comboio deve chegar aqui em breve. Esperem o meu sinal. Entendido, senhor. Pegaremos todos eles. Se fizermos tudo no tempo certo. Que droga é isso? Mil perdões, senhores. Parece que tivemos um pequeno e infeliz acidente. Resolva logo isso e bem depressa. É claro, meu senhor. É pra já. Charles, você e William serão a vanguarda. Não deixe ninguém se aproximar. E quanto a mim? Você e John seguirão a distância e ficarão de olho em nós. Farei um sinal para vocês. Estamos aqui para ajudá-lo e aos presos do Forte Saltgate. Me libertem. Não antes de entrarmos pelo portão. Não posso arriscar que uma inspeção dê errado. Eu garanto sua segurança. É a minha palavra. Você sabe alguma coisa sobre a operação de Silas? Quantos homens devemos esperar? Qual é a natureza da defesa deles? Você deve ser bem importante para ele. Ganhou sua própria escolta. Senhor, temos inimigos adiante. Devemos atacá-los? Não. Deixe Jonathan e Thomas cuidarem disso. Como quiser. Queria que confiassem em nós. Mas suponho que seja natural que você seja cautelosa. Que seja. Ataquem o inimigo! Malditos cachorros! Não deixe ninguém nos alcançar! Parece que você vai encontrar a morte.
carne fresca, hein? Vem cá. Quero dar uma olhada. Vem, guarda, homens! É claro. É só mandar que eu acabo com eles. Um momento. Vocês são novos? Quem é o seu oficial? Ataquem o inimigo! Vai encontrar a morte. E todo mundo é limpo. Tudo em ordem. Pare! Boa noite, cavaleiros. O que vocês querem? Entrega para Silas. Prossiga. Viu? Estou soltando você como prometi. Agora, se você me deixar explicar... Deixa ele embora. Mas ela vai nos entregar? Não, não vai. Qual é o plano? Libertar os prisioneiros e despistá-los. E o Silas? Ele vai morrer. Silas vai morrer. Sinalize quando for para atacar. Vai à guarda. E vocês? Thomas Smith, recrutado aqui recentemente. Cheguei de Londres semana passada, na verdade. Então, você está na patrulha com a gente? Foi isso que Silas disse. Não há nenhum prisioneiro. Você aqui tudo é muito simples, quem não? Quem é você para dar ordens? Eles não existem. Ah, entendeu? Eu entendo. E se existissem, nós não reconheceríamos. Não há... Eles entram na linha. Uma bela mudança de ritmo. Por que você acha que tantos são voluntários? Bom salário, trabalho seguro, uma chance de ter sua própria terra. Os franceses acabariam com isso. Sei não. Eles parecem felizes no norte. Às vezes me pergunto se não é a gente que provoca com ataques e expedições. Ah, é exatamente isso que eles querem que você pense. Que pena. As colônias deveriam ser uma oportunidade, não?
Eu só pedi uma hora de tranquilidade, mas fui acordado menos de 10 minutos depois por essa loucura infâmia. Exijo uma explicação, e é melhor que seja boa. Como? Como isso aconteceu? Minhas preciosas mercadorias soltas? Isso é inaceitável! Fique tranquilo, terei as cabeças dos responsáveis. Mas antes temos que limpar essa bagunça. Fecho forte, mate os que tentarem escapar. Não me importo se for um de nós ou um deles. Se aproximar do portão, vai morrer. Eu fui claro. Façam eles recuarem. Agora, Reza! Seguramos os guardas enquanto você lida com... Tem piedade! Isso é o melhor que Boston tem para dar? Não é à toa que os franceses ainda são uma ameaça. Eu cuido disso, senhor! Pela ordem! Pela ordem! Lutando desse jeito, não é de espanto. Eu cuido disso, senhor! Ainda... Pela ordem! Para trás, patifes! Vocês não vencerão! Treinamento. Você teve algum treinamento? Eu cuido disso, senhor!
Benjamin! Pare o intruso! Mate que bom os intrusos! Conosco. Todos preciso eles. De ajuda. Para trás. Sua praga. Ele é o responsável! Mate-o! Farei picadinho de você. Mate os intrusos! Todos eles! A ordem se mantém unida. Vou cuidar desse desgraçado. Ele é o responsável! Mate-o! Para trás! Sua fraca! Mate os intrusos! Todos eles! Vai picadinho de você! Ele é o responsável! Mate-o! A ordem se mantém unida. Mate os intrusos! Todos eles! Vou cuidar desse desgraçado. Quem é você? Meu nome é Hayton Kenway. Você não me conhece, mas acredito que vocês dois são bem próximos. Fiz uma promessa a você, Silas, e pretendo cumprir. E agora, o que faremos? Esperamos. Mas suspeito que não por muito tempo. Já faz algumas semanas que libertamos os prisioneiros Moonwalkers da prisão. Esperava que seu líder entrasse em contato, mas tivemos apenas silêncio. Meus homens estão cada vez mais impacientes. Querem saber o que virá a seguir. E não tenho nenhuma resposta. Apenas Lee continua ativo, perseguindo pistas por menores que sejam. Ele anda pelas ruas da cidade e explora as florestas ao redor, na esperança de fazer contato com um daqueles que salvamos. Havia uma mulher naquela noite. Foi ela quem ajudou os outros a chegarem a um lugar seguro. Se a encontrarmos, creio que teria minhas respostas. Então, observo e aguardo, com esperanças de que minha verdadeira missão finalmente comece. E esse foi o início de Assassin's Creed 3, remasterizado. Está muito bom. E até a próxima, valeu!